Vem, Arthur, volta. Não, deve ter uns 11, 10 11. 10 11. Não, não tem medo não, não precisa ter medo. 12 vai fazer. 12? Vai fazer 12. Vai fazer 12. Passa direto, passa direto. Vai. Passa direto e volta. Vai, vai lá em cima. Agora volta. Volta e passa direto. Olha a mão, baixa a mão. Passa direto. Passa direto, vai.